Eu acho que nós podemos usar isso para torturar a garota. Kowalski, não faça uma coisa dessa. Ela é uma criança. Ela não sabe nem o que é uma... Kowalski, retira o que eu digo. Pode pegar a bazuca. Temos algumas missões pra gente hoje. Então, Kowalski, faça o seu relatório. Bom, capitão, de acordo com as minhas análises, o Rico desapareceu, capitão. Não acredito numa coisa dessa. Você tem alguma coisa a dizer, recruta? Capitão, eu tô muito preocupado com isso. É, porque a boca dele não abre, Kowalski. Capitão, eu tava com um probleminha no bico. É. Então, qual é a situação de hoje, Kowalski? Bom, capitão, depois de eu analisar todas as coisas que eu precisava, eu descobri que tem uma garota que lê mentes. Não acredito. Ela pode ajudar a encontrar o Rico. Então, vamos nessa. Rapazes, finalmente a gente chegamos na casa da pessoa que lê mente. Eu acredito que essa é a porta, capitão. Capitão, mas se ela lê mente, ela já sabe que a gente chegou. É só pensar errado, recruta. Pensa em um bolo de chocolate, pense em alguma coisa. Tô pensando em shampoo vegano, capitão. Muito bem, Kowalski, você tá pensando a mesma coisa que eu. Vamos ter que arrombar a porta. Agora, capitão! Capitão, você passou do enquadramento. Ah, desculpa, foi mal. Capitão, é ela. Então deixa eu me ver. O papai comprou mais brinquedo pra Anya. Você é novo cachorro? O seu nome agora vai ser... Bicho 2. Eu posso que faça o relatório dessa garota, rápido. Ela é meia louca e ela acha que nós somos um brinquedo. Macacos me mordam. Ainda bem que a gente tem um recruta. Recruta, fala alguma coisa. Capitão, eu... Capitão, o recruta não desembucha. Recruta, desembucha. Como é que vocês falam? Nós fala em pinguinês. Anya não sabe falar pinguinês. Tá vendo só? Ela tem o poder da mente. Tava falando dentro da nossa mente. Capitão, eu não sabia que ela tinha essa habilidade também. Como vocês sabem que Anya lê mente é um segredo? Só aquele cara ali sabia. Nós somos espiões. É porque vocês são pinguim. Ele também é pinguim. Ele é... Capitão, eu acho que tem uma ameaça ali, capitão. Anya gosta de brincar de espião. Kowalski, veja, um impostor. Cuidado que ele é mágico. Capitão, eu acredito que esse pinguim não é o que a gente tá pensando. Ele não é apenas um brinquedo, capitão. Não acredito que esse cara aqui não é um brinquedo. Capitão, o recruto tá imitando o Woody de Toy Story. Você é um brinquedo. Eu posso agredir ele? Você não vai bater no recruta, não, não? Um pouquinho. A gente precisa prender ela, fazer alguma coisa. A gente precisa dela. É isso mesmo. Nós vamos prender ela. Nós precisamos de você. O nosso amigo Rico sumiu. Eu achei que era por causa do doce que eu roubei. Mas quem que é Rico? Eu conheço um amigo riquinho também. Eu sou quem ele. Oi, capitão. Ela é muito ladrona. Roubou nossos doces na cara dura. Ainda bem que eu guardei o pudim. Capitão, eu comi o pudim mais cedo. Com pudim? Tá vendo só? Kowalski, não adianta falar nada. Ela lê nossa mente. Então vamos pensar em outra coisa. Eu tô pensando, capitão. Pensei. Será que ela sabe o que eu estou pensando, capitão? Relatório, capitão. Ei, essa frase é nossa. Ei, essa frase é nossa! Pera, é minha! O que é seu é meu agora. Capitão. O que foi, recruta? Eu tô com medo de pensar, capitão. Ela tá entrando na minha cabeça. Recruta, você não pensa. Ah, é? O boss que você leu a minha mente agora, você ganhou esse poder também? Capitão, a gente tem duas opções aqui. Ou levamos ela à força, ou ela nos ajuda a encontrar o Rico. É verdade, nós precisamos da sua ajuda. Que isso? Meu Deus do céu. Capitão, ela tem o olhar do capeta. Sai! Sai, demônio! Pega esse sofrecado! Capitão, eu acho que a gente não pode dar doce pra criança. Isso é um tanto quanto estranho. Não precisa me dar, Anya sabe roubar. Eu estou um pouco com medo, capitão. Não fique com medo, Anya sabe varrer chão, lavar louça. Olha aqui o que Anya tem. Anya tem um negócio de altura da Anya, que mostra a altura da Anya. Eu acho que Anya diminuiu, porque Anya não tá na altura que fala que é a altura da Anya. Ela tá xingando a gente, só por causa que a gente é baixinha. Kowalski, faça o relatório, rápido. Capitão, esse era o relatório. Eu ia falar que ela está zoando a sua altura. Vocês são calvo, né? Capitão, ela acabou de chamar a gente de calvo. Não gostei dessa palavra. A gente não é calvo. Recruta, fala pra ela. A gente não é calvo, não. Vocês são gordinhos. Dá vontade de apertar assim. Capitão, ela tá xingando a gente de todos os nomes possíveis. Não acredito numa coisa até assim. Então você tá achando que a gente é tambor de guarda-pedra? A gente é fofinho, bonitinho, fofinho, lindinho. Capitão, vamos mostrar pra ela. Ele dança funk. Recruta, você tem que dançar também. Vai, recruta, dança. Vamos lá, recruta, se mexe, recruta. Eu tenho vergonha. Dizer que tá com vergonha com você. Olha isso aqui, olha. Eu acho que é porque é a primeira garota que ele conversa, capitão. Toma essa. Capitão, eu não consigo parar de dançar. Kowalski, relaxa. Fica capitão, tranquila, eu não consigo, vai. Capitão. Tá quebrando, vai, Kowalski, quebra com tudo. Então, eu tô muito energético, capitão. Eu não consigo parar. Capitão, eu acho que ela não vai ajudar a gente, capitão. Ela tá enrolando. Eu
consigo fazer um amendoim voar. Capitão, esse pinguim está me olhando. Tenha cuidado, Kowalski. Esse pinguim é um impostor. Cuidado, ele sabe voar. Sabe? Então mostra pra ele como é que voa. Tá vendo só? Quem disse que pinguim não voa? Olha o Kowalski voando. E aí, você previu isso? Eu disse pra você que a gente... Eu não prevejo o futuro, eu leio mento. Ela está certa, Capitão. Vocês gostam de comer mento? A gente precisa da sua ajuda pra salvar o Rico, mas você não consegue parar de falar. Mas eu não quero salvar o Rico. Capitão, ela se recusou a nos ajudar, então vamos ter que usar a força. Segura ela, rapazes. Não! Vai, segura. Segura, Capitão. Segura, sim. Vamos que faça o relatório, rápido. Eu acabei de reparar que nós não temos mão para segurá-la. É mesmo? Eu tenho. E se a gente pedir pra ela mesmo se amarrar? Se amarra você mesmo. É se abraçar, né? Capitão, eu acho que ela é boa. Anya tá presa. Vocês vão me sequestrar agora? Sim. Ah, a gente leva ela pro esconderijo, Capitão. Mas é claro, Kowalski. Estamos demorando o quê? Recruta, faça o seu trabalho. Vamos nessa. Estou indo, Capitão. Olha, Kowalski. Temos uma metralhadora, uma M4, tem uma M4. Capitão, eu acho que nós podemos usar isso para torturar a garota. Kowalski, não faça uma coisa dessa. Ela é uma criança. Ela não sabe nem o que é uma... Kowalski, retira o que eu digo. Pode pegar a bazuca. Não, de bazuco, não. Isso mata. Capitão, nós não temos o Rico para nos ajudar agora. Agora fodeu. A bazuca tá na barriga do no Rico. No final, ela sequestrou a gente, Capitão. Ah, mas esconderijo. Vocês são espiões? Mas é claro. Nós trouxemos você aqui para descobrir onde é que tá o Rico. Meu Deus, Capitão, ela tá tirando, Capitão. Capitão. Cuidado. Eu atirei no seu pé sem querer. Ah, eu tô com medo, Capitão. Fica tranquilo, recruta. E que eu sempre digo pra vocês. Estamos casados com o Peri. O papai de Anya também é espião. Então Anya tem que voltar pra casa antes das 10. Capitão. Não, nós precisamos de você pra descobrir onde é que o Rico tá. Capitão. Mas o Rico vai pra escola amanhã de manhã, então é só ir pra escola. Capitão. Vovó, você sabia disso? Eu acho que o pai dela é um dos maiores espiões do mundo. Eles estão se beijando. Ah. Não acredito numa coisa dessa. A gente não tá se beijando, a gente tá... conversando. Isso mesmo. Vocês conversam igual meus pais. Mas o que é isso? Eu acho que a gente tá em uma encrenca, Capitão. Acho que faltam 2 parafusos na cabeça dessa garota. Eu não, ó, tem 2 aqui, ó. Capitão, eu acho que ela é irmã do Recruta. Recruta, vai lá, fale com ela, Recruta. Eu acho que ela entende a sua língua, Recruta, fale com ela. Você é minha irmãzinha? Não, Anya é adotada. Eu também sou. Você é meu irmão agora, toca na minha mão. Você não tem mão, otário. Acho que ela não é minha irmã, ela me zoou. Ela é tão fofa, chega uma hora e chama de otário. Eu tô muito triste, Capitão. Bom, no caso agora, nós somos refém dela. Ela está armada e nós não. Rico. Calma que eu perdi minha arma, eu vou pegar. Não vai não. Eu já peguei. O Rico. Capitão, saia daí. Isso, Capitão, brinquedo, criança. Dê um brinquedo para esta menina. Tome, tome. Dê um brinquedo para esse homem. Capitão, mas você tem que entregar o brinquedo na mão dela. O Capitão tá brincando com o brinquedo. Tome, brinque com isso aqui. Solta a arma de brinquedo. Me dê essa arma aí. Não. Você vai ajudar a gente com o Rico. O Rico é um pinguim igual a gente. Mas o que que a Anya ganha com isso? A Anya não gosta de trabalhar de Você vai ganhar muitos doces. Muitos doces. Amendoim. Amendoim. Amendoim, é. Ela tirou. Deixa eu te contar uma coisa. Ela meio que falou onde o Rico tá, né? Ela falou que ele vai estar na escola. Tu cala a boca, menor. Vocês gostam aí no chão. Que senão a Anya vai meter bala. Meu Deus, desculpa. Capitão, ela é do Rio de Janeiro, Capitão. Nem fodendo. Tudo fodendo, Capitão. Tudo fodendo. Não pode falar palavrão. Não, sinistro, pera, criança. Foi você, Capitão. Mas Capitão. Eu só falei pra você. Mas eu respondi pra você. Tudo então. Fodendo. Fala isso, você é criança. Não fale uma coisa dessa. Capitão, recruta, a gente pode conversar um segundinho? Vem cá, recruta. Como é que faço o relatório rápido? Eu acredito que nós não iremos conseguir nada com essa garota. Ela falou que o Rico estaria na escola, mas nós dois sabemos que o Rico não fala. É por isso que ele tá indo pra escola. Não tem como a gente se afastar ela, lementes, Capitão. É verdade. Ela tá dentro da minha cabeça. Ela tá dentro da sua cabeça. Na cabeça de todo mundo. Shampoo vegano, shampoo vegano, shampoo vegano. Shampoo no vegano, shampoo vegano. Cuscuz com buchada, cuscuz com buchada. Vocês já comeram cuscuz com água? Cuscuz com água, Capitão. É, isso parece um só uma pergunta, garotinha. O Rico que você conhece é um pinguim? Depende. Ele é pequeno. Ele é do tamanho... Qual o tamanho? Quase do meu tamanho, quase do ele meu tamanho. Ele só fala coisa esquisita? É ele. Ele faz bullying com os outros? Não. Mas teve uma vez que ele mordeu minha bunda. Bunda? É, ele faz bullying com os outros. É, o Rico é meio estranho. Não é verdade. Garota. Anya já socou o Rico. Capitão, ela socou o Rico. O que foi que você disse? Anya socou o Rico, bem na cara. Na real, foi o Rico que correu na mão da Anya. Aí a Anya pegou detenção. Parece que agora a coisa ficou feia pra ela. Capitão. Tá me chamando de feia?
feio. Pode ser. Garotinha, fala você tu. Poderia nos descrever a aparência do Rico? Ele é desse tamanho aqui, eu acho que o cabelo dele é verde, ele fica vermelho toda vez que me vê, e ele me xinga, e xinga meu pai, e xinga minha amiga, e xinga a aparência de Anya, xinga o comportamento de Anya, xinga a pobreza da Anya, xinga a Anya. Qual é a cor do seu cabelo? O meu é rosa. Eu sou o capitão agora, capitão. Né? Capitão? Não tô acreditando numa coisa dessa. Você tá vendo? Esse não é o Rico. Cabelo verde, não sei o que, eles querendo espancar a família delas. O Rico jamais machucaria ninguém. É. Capitão, ela nem a sabe não que ser é a minha Rico. Bunda. Ih... Você lembrava dessa? Ele é. Capitão, ele mordeu a minha bunda, eu lembro disso. Ah, eu acho que foi naquele filme passado. Eu lembro do filme, aquele filme que o Rico engole ele. Entendeu? Que isso, capitão? Eu não Nesse lembro. Nesse caso, disso. Eu acho que nós não precisamos mais dela, capitão. Mas eles vão me jogar no lixo? Sim. Não, ela não. Está armada. Cadê minha arma? Ela não lembrava. O recruta engoliu. Eu não perdi, eu só guardei em algum canto que não tá comigo. Olha, o ônibus da sua escola está passando. É, o ônibus da sua escola está passando. Olha, mas Anya é pobre, não tem dia pra pagar o ônibus, não. O seu pai tá chegando em casa. É o seu pai. Foi Anya tá fácil. Indo embora, tchau. Tchau. Foi mais fácil do que eu pensei, capitão, mas... Meu Deus do céu, essa menina tá estranha. Capitão? Kowalski, faça com um relatório rápido. Esse vídeo está acabando, mas nós não conseguimos completar a missão, não encontramos o Rico, a menina era esquizofrênica e agora a gente não tem o nosso amigo e provavelmente eu estou com uma fratura no meu pé porque ela deu um tiro. Olá, sou conhecido como Z-Dubs. Então, se vocês quiserem assistir vídeo como esses, é só seguir no canal do Lanzi. Segue no canal dele e escreva no comentário aí embaixo aí. Então, até a próxima. Deixe seu like, se inscreva no canal e deixe uma arruma de comentário aí embaixo, rapaziada. Se vocês quiserem vídeo mais como esse aqui, deixa o comentário e fala, quero a parte 2, quero cheiro todo, de quero pneu completo. Queimado, carburador furado. Peço perdão, capitão.